Alegre opera com metade da capacidade de funcionamento. Tatiane de Souza. A denúncia é da Associação Gaúcha de Radiologia. Conforme o presidente da entidade, dos 5 aparelhos de raio-x do setor, apenas 3 estão funcionando. O local, de acordo com os trabalhadores, já operou também com 24 funcionários, mas atualmente apenas 12 realizam o trabalho. O diretor da associação, Silvio Cavazola, alerta que a situação coloca em risco o atendimento, porque profissionais atuam com sobrecarga de trabalho e com pacientes em fila esperando diagnósticos. No início dessa semana, desses 5, 13 estavam parados, não estavam funcionando por algum motivo. Então acaba sobrecarregando o serviço, vamos dizer assim, né? Porque tem um volume muito grande de raio-x, até em função de ser um serviço de traumatologia, até atende bastante gente com trauma ali, e acaba assim sobrecarregando, né? O serviço tendo só 2 aparelhos no lugar de 5, atende com menos de metade da capacidade. Né? Outra coisa, assim, antigamente eram 4 colegas que faziam, que trabalhavam lá no HPS, hoje são 12. Né? Foi feito um concurso para a prefeitura, já o pessoal tá, assim, foi selecionado, mas ainda não foi chamado para preencher essas vagas. Então isso acaba também gerando uma sobrecarga de trabalho em quem está lá. O diretor do HPS, Júlio Ferreira, admite que equipamentos estão em manutenção, mas garante que o problema não acarreta em prejuízos para os pacientes. O problema que nós temos lá com os equipamentos de raio-x é que com o projeto Qualisul, todo o setor será, a área será ampliada e os equipamentos serão novos, vão ser colocados equipamentos novos. Esses equipamentos que o HPS tem hoje, que mesmo em manutenção tem dificuldade às vezes de conseguir peças, e por isso que são equipamentos antigos. Hoje nós estamos adquirindo aqui equipamentos digitais, o que vai trazer um grande benefício para o hospital. Mas isso é uma situação para o futuro, né, doutor? Mas não é verdade que no momento está operando aí quase com a metade de sua capacidade em equipamentos, dos 5. Mas não traz prejuízo para os pacientes, não. Conforme o diretor, o setor de radiologia vai passar por qualificação e o local será beneficiado com a liberação de novos recursos, mas ainda não há prazos definidos. Quanto ao número de profissionais, o diretor disse que 54 técnicos atuam no setor de radiologia, tomografia e ultrassom. Tatiane de Souza Guaíba, informação com credibilidade.